¿Y quién crees que es? Shooter. Stupid. Fuck you, Vince. Fuck you. That's freaking. Soul Sensor. In the wait. Where are you? Soul Sensor. Forgive me. Aqui, aqui, aqui. Aqui, oh, vai para caralho, pá. Ah, não, não, passa, passa, passa. Vai para trás, Amelia. Amelia, let's fucking go. O Tiago diz, olha aqui, começas a correr para fora.